Não, gente, é sério, vai, faz favor. Ô, Alexandrina e Valdomiro, agora nós estamos começando uma nova série de vídeos, né? Isso. Que vocês vão ser meio guias aqui no Taquari. É. Hoje vocês vão apresentar quem? Seu Zé do Café. Zé do Café. É. Ele é vizinho seu daqui? Não é tão vizinho. É. É, bem, não é longe de casa, mas não é perto também, né? É. E aí eu me interessei, na verdade, é muito com a história que ele tem para contar. Aí eu marquei uma entrevista com tipo, o Tico Abelha, tá fazendo com ele aí. Que é uma história muito interessante, uma história muito bacana, é um exemplo de vida, né? Quantos anos ele tem? 87 anos. 87 anos. 87 o anos. Homem leva verdura no mercado. É, ele levanta 5 horas da manhã, colhe as verduras, legumes dele e abastece restaurante, feira, tudo. Ele tem. Ele leva de ônibus. De ônibus, de ônibus. É. Pega a cesta, bota no olho e leva. E ele tem também lá no banhado. Tem outra horta. Tem outra horta lá? Tem, lá no banhado. Porque ele disse que ninguém entra lá meia-noite e ele entra lá para plantar. Nossa, nós tem que filmar lá também. É. Então ele levanta cedo e ele corre atrás com 87 anos. Cara, o cara é um exemplo de vida. Legal. Pra qualquer um, tem inveja dele. Eu não conheço, mas tô botando fé no taco de vocês. Viu? É. Ele tem história, assim, como diz aquele velho ditado, do arco da velha. Pra falar. Do arco do velho, no caso, né? No caso do velho. É. Uma história muito boa. É. Legal. Bom, nós estamos esperando ele chegar de ônibus da cidade, porque não bastasse o serviço dele, ele foi ajudar outra pessoa a cortar capim. Ele foi cortar capim. É que um rapaz está com o pé machucado. E ele tá ajudando o rapaz a cortar capim. Legal. Ainda ajuda as pessoas ainda. Legal. Tem um coração de ouro. Então vamos aguardar o nosso entrevistado de hoje. Tchau, gente. Legal. Até mais. Vamos comerciais. Vamos comerciais. Legal. Oi, seu Zé. Pronto. Pronto, boa tarde, seu Zé. Esse é o Zé do Café, Tico Abelha e Zé do Café. Pronto. E Alexandrina aqui. E Alexandrina, cara. Vocês não vão me apresentar, não? Ô, seu Zé, disse que você tem umas histórias boas pra contar aí? Oi? Tem algumas, não das boas, não, porque deve ter histórias bem melhores que as minhas, né? Não, mas igual do senhor não tem nada. Mas a história do senhor é muito boa. Oi? É muito bom a pessoa saber que existe ser humano ainda, existe ser humano igual o senhor. É. Menino bom, menino de Deus, menino da paz, trabalhador, guerreiro. Capinou aqui. Aí hoje o mato não tá grande não, né? Nossa, o seu Zé capinou aqui. Capinou tudo. Eu não fiz nada aqui hoje. Que hora não. O senhor capinou? Não, eu capinei tudo de noite. É, o que? À noite? À noite. O senhor capina à noite? Eu não tenho muito juízo não. Tendo lua, eu capino. Não tendo, eu capino a mesma coisa. Nossa, mas como que o senhor enxerga o mato? Não é que eu enxergo o mato. A enxada tá pesado porque tá... Tem mato na frente, né? Ah, essa eu queria... Vai chegar, mas... Ó, eu só não vou conseguir filmar o senhor, porque de noite não dá pra aparecer nada, né? É, não dá. Mas eu queria ver o senhor filmando, o senhor capinando à noite, viu? Eu planto as passas de noite. Nossa, essa aqui que é a sua horta? É. É isso aqui que o senhor leva pra cidade pra vender? Leva pra cidade, mas tem horta maior na cidade ainda. Tem outra horta lá? É. Olha quanta couve, gente. O que, que o senhor bota aqui na sua horta, assim? Pra produzir? É. Olha, que eu ponho diferente aqui é só de quadra e cinza. O senhor bota de quadra e a cinza que sobra da de quadra? É. Ué, mas esterco? Eu não uso remédio. Não uso tóxico, não. Mas o senhor bota esterco?
Põe. Esterco põe? Põe, 1 quilo de esterco na horta. Mas tem cabeça de alface desse tamanho assim. Só que aqui eu acabei de tirar e eu parei de plantar aqui, estou plantando no banhado. Que aqui eu vou encher de milho, quiabo. Ah, agora vai fazer a roça aqui, né? Tá certo. Vou fazer aqui mais ou menos uns 3 mil pés de alface e o resto vai ser roça. Legal. É. Eu já gostei do seu método, viu? Que eu nunca ouvi falar ninguém usar adequada na terra. Usa. Adequada na terra. Usa. E depois aquela que a borra que sobra, coloca também. É. Mas o senhor tem fogão de lenha, não? Tem. Mas o senhor usa a sua cinza ou o senhor pega de outro lugar também? Eu pego de outro lugar também. É, porque aqui sua horta é grande, né? É grande. Legal. Vamos chegar, senão a gente não vai chegar na casa lá. É. Né? Isso aqui foi o senhor que capinou mesmo? É, ontem a mulher dele Alexandrina capinou um pouquinho aqui. É. E eu peguei a hora que eles foram embora, uma hora dessa que eles foram embora. Capinei esse pedaço aqui e depois passei para ali. Eu terminei lá naquele cantinho, lá era 10 horas. 10 horas da noite? É. E a Alexandrina sabe capinar mesmo, não? Oi? É a Alexandrina, sabe? Sabe capinar bem mesmo. Sabe o que ela falou pra mim? É. Que a sua enxada que é boa, ela pede pra gente capinar com ela. Mas eu levo mais de meia hora pra encavar uma enxada. Meia hora? É. Eu quero ver o senhor encavar uma enxada, vou trazer uma pro senhor encavar aqui. Tá. Nós vamos ver. Eu demoro pra encavar, porque vai ficar bom. Encavo, enquanto ela tiver um defeitinho, eu não paro. Mas que o senhor usa cabo de eucalipto ou o senhor pega aí numa... Olha, eu gosto muito de... Guatambu. Piúva. Piúva. Piúva, o guatambu também é bom. É bom, né? O guatambu, ele queima a mão um pouquinho da gente, né? Sei. Mas eucalipto nem fala, então, né? É. Eucalipto é ruim. O eucalipto é. Só não sei que tira ele. É... Quando ele serra, né? E tira o meio dele, né? Ah, o meio, tá. Não pode ser a vara, né? Não pode ser a vara, é. Porque é novinha, então era numa altura. É numa altura, né? Legal. É. Vamos chegar lá. Vamos chegar, vamos chegar. Seu Chico. Não é para a minha casa, não? Não. Que a minha casa é de caboclo mesmo. É? Tudo meu é de caboclo. Mas é bom. Assim que é bom. E o senhor mora sozinho, né? Moro sozinho. Então não tem quem ajuda, né? Não tem. O senhor não paga alguém para ajudar o senhor aqui? Ó, quando parece eu pago para ajudar. Mas o quê? Para limpar a casa? É, para limpar. Mas minha casa tá ruim, tá suja, suja mesmo. Mas eu prometo pro senhor que eu não reparo. Agora essa câmera aqui, ela vai olhar, né? Eu não posso fazer nada. É, não eu é. Eu não vou reparar, mas a câmera vai. Vai, é. Tá bom. Fazer o quê, né? Fazer o quê? Você sai, fala com eles lá, vai a casa de Matuto. Faz de Matuto, caboclo. Seu Zé, é? O senhor diminuiu o cabo da enxada? Oi? O senhor diminuiu o cabo da enxada? Não, porque ela foi gastando e eu acompanho ela, né? Não, mas ontem era esse? É, eu capino com essa aí. Não, mas essa daqui não era aquela mesma de ontem, é? Não, a outra tá ali. Ah, tá, então... A outra tá no cofre. É, por isso que eu tô estranhando. Olha essa como daqui, tá moladinha, que eu digo assim, gente. Nossa, o senhor capinou de noite com essa? Não, capinei lá, eu capinei com essa. Ah. Aqui eu capinei com a grandona aqui, ó. Ah. Não, ontem de tarde... Você me deixou ali, ó? Ali, é. Tava no mato ali, não tava? Tava. Onde de tarde, quando vocês foram embora, eu capinei esse pedaço aqui. Aham. Uhum. E quando foi lá para as 9 horas, mais ou menos, eu peguei pedra de tijolo ali. Catei o tomatinho todo de noite. E esse pedaço aí, o senhor vai capinar ainda hoje? Hoje não vou mexer mais não. Ah, tá. Eu tenho que picar hoje 150 folhas de couve. É? É, porque ele agora? Leva picado. É, não, quando vocês põem, eu... Não, mas eu quero ver o senhor fazendo isso. Oi? A gente vai lá junto ver. A gente vai lá junto. Enquanto o senhor tá separando a couve, a gente fica lá filmando, conversando. É? É. Só não quero atrapalhar o senhor. Não, atrapalha não. Eu vou acender a luz aqui, fazer um cafezinho pra nós. Ai, que legal, não tem nem porta aqui. Oi? Não tem nem porta. Ele disse que não tem nem porta. Não tem porta? Não. Já chega dentro da cozinha, né? É, eu vou pegar a chave. Ele vai abrir. Ó, o fogão a lenha. Ué, parece que usa mesmo, hein? Ele cozinha direto no fogão a lenha. Você não quer cozinhar no fogão dele um dia, Alexandrina? Eu quero. Só que vai ter que dar uma limpadinha, né? Ele veio sem chapéu, né?
Alexandrino quer fazer farra, né? Olha o chapéu do seu Zé. Aqui, o chapéu do seu Zé. Né, seu Zé? Hã? Aqui não é seu chapéu? Seu chapéu. Ai, é batuta ou não é, Francisco? Quer já? Ô, seu Zé, eu quero conversar com o senhor, com o senhor contar um pouquinho de sua vida. Eu não sei, você vai fazer alguma coisa agora? O que, que você vai fazer? Não, eu vou atender vocês primeiro. Vai atender nós? Uhum. Depois da manhã eu pegando a couve hoje, amanhã de madrugada eu pico ela. Mas não. Eu pego de noite. Ah, o senhor pica na faca? Pico na faca. Assim? E é um fio de linha, viu? É? Nossa. Mas pra quê? Pra vender na feira, é isso? Não, entrega de restaurante. Ah, o senhor entrega pro restaurante. Já entrega picada. Eu entrego picadinha. Olha. Então o senhor vai atender nós primeiro? Oi? Vai atender nós, vou conversar um pouquinho? Vamos. Vai ser aqui mesmo? Ah, pode ser aqui, pode ser lá dentro. Ah, aqui tá bom. Aqui tá bom, né? Aqui tá... Tá claro. Tá claro. E aí eu vou acender um foguinho, vou fazer um cafezinho pra nós. Ah, então tá bom, então vai lá acender o fogo. Eu vou conversando. Não, eu vou acender fogo, vou conversando. Deixa eu pegar um pau de lenha ali, vou acender um foguinho pra nós ali. Mas tinha que sentar aí pra ficar tranquilo. Não, mas eu não posso perder a cena. Eu tô querendo. É porque oi? Tudo pra mim é novidade aqui, entendeu? É. Então eu tô querendo ver as novidades que tem aqui. É por isso, é. O quê? O fogo tá aceso? Com umas duas semanas eu conto tudo na minha vida. Duas semanas? Por aí. Pode deixar que eu venho aqui. Aqui ainda tem um foguinho aceso. Tem, eu já arrumei esse sal aí. Ah. Aí eu vou fazer um café pra nós. Olha, já cozinhei batata. Batata doce? Batata doce. Sério? E a batata tendo doce, ela é doce. Se não tem doce, eu faço doce nela. Só bota açúcar. Bota um pouquinho de açúcar melado. Melado. Aí cozinhando melado fica amarelinha. É. Ah, tá. Peito de frango com... Quer filmar a bagunça da casa? Vamos filmar a bagunça da casa. Vamos lá. Vamos lá. Olha, é bicho feio mesmo, viu? É, tá bom. Pera aí, isso aqui é o quê? É a pia? Oi? Aqui é a pia, né? Sua casa. Aqui é o armário. Ah, é legal. A geladeira. É. Geladeira tem alguma coisa dentro, não? Oi? Tem alguma coisa dentro da geladeira? Tem. Tem alguma coisinha, que eu não compro muita coisa, porque é só sozinho, né? É. E eu quase não durmo aqui também. Mas o senhor come aonde? Eu como comida feita naquele fogão ali. Quem que cozinha? Eu. O senhor que cozinha? Cozinho. O que, que é a sua comida? Arroz, feijão? A minha comida? É. A minha comida mais é carne, arroz e feijão preto. Preto? E tostinho assim, cozido. Mas o senhor é da onde? Onde o senhor nasceu? Governador Valadar. Ah, então o senhor é mineiro, então? Sou mineiro. Mas você não tem sotaque mais, perdeu já. Perdeu. Eu vim em 49 pra cá, né? Ah, 1949? É. Que data que o senhor nasceu, seu Zé? Que idade? Quando eu nasci? É, 1930. Você nasceu em 1930? 1930, 2 de julho. 2 de julho de 1930. Então o senhor tem... 89. É isso mesmo? Mas como que o senhor tá tão bem assim, seu Zé? Não sei. Não sabe? É Deus mesmo, né? É por Deus, né? Quer mostrar o resto da casa aí, não? Pode ir cá. Não, eu quero que o senhor mostre. Não, ó, pode filmar do jeito que tá aí, ó. Ô, oh, beleza, olha lá. Aqui é matuto, mas matuto de verdade. Matuto de verdade. Mas o senhor sempre morou sozinho ou o senhor já foi casado? Não. E eu casei em 1964, dia 18 de fevereiro. Vivi 25 anos com a mulher. Eu tive 4 meninos com ela, uma menina, e separei o dela. Aonde o senhor casou? Onde dela? Em São Paulo. Ah, São Caetano do Sul. Ah, você morava em São Caetano? É. Mas lá o senhor trabalhava em outra coisa, né? Trabalhava de firma. De firma. Trabalhei na cidade de São Caetano do Sul, trabalhei na SAD, na Mange, na Fogal, na Zincal. Sei. E depois vim embora pra aqui. Legal. Então tá bom. Ah, o banheirinho, né? Banheirinho. Vamos mostrar. Ah, banheirinha ajeitada até, dá pra tomar um banho bom aqui. É. Tem água quente, né? Água quente, mas eu não tomo banho na água quente, não. Não? Não. Se eu não usar água quente? Não. É fria mesmo? Não usa água quente, pra mim não usar disso sal também. Sal? Não. Na comida, não? Não.
Eu ponho, pra mim eu ponho uma poeirinha de sal, uma coisinha de nada. Mas o senhor fuma cigarro, bebeu alguma vez? Não. Nunca bebi, nunca fumei. Ah, mas então isso é importante também, hein? Oi? Nunca bebeu, nunca fumou, nunca, né? Nunca bebi, nunca fumei. Isso é bom. Eu brigava muito, mas só apanhava, aí parei, né? Aí eu digo, pera, tá brigando, eu falei, apanha. É. Aí, não, vamos em casa, Chico. Vamos lá, vamos lá. Tem mais aí? É, tem mais um quarto aqui. Tem mais um cômodo. Isso aqui é pra receber as visitas. Essa roupa, né, que eu tirei, vou poder dar um banho no guarda-roupa. Porque. Tava cheio de cupim. Cai aqueles bichinhos. Ah. Aí, pode filmar, vem que tá aqui mesmo. Legal. Isso aí é suas roupas. Oi? Aí, isso aí é suas roupas, né? É, minha roupa, roupa de cama. É, só que tem uma coisa, tudo limpinha. Eu lavo roupa todo dia também. Lava roupa todo dia? Lava todo dia. Mas você tem máquina ou lava na mão? Não, só o tanquinho. Eu não gosto de máquina. Ah, só lava no tanquinho. E quando eu jogo no tanquinho, eu já esfreguei sabão. Sei. Com a bucha, com escova. Aí que eu jogo lá no sabão em pó e acaba tirando a sujeira. Que legal. Ô, seu Zé, o senhor tá sozinho? Faz quantos anos o senhor tá sozinho? Agora, dessa vez, tem 6 anos. 6 anos. Olha, eu separei. Vivi com uma mulher 6 anos. Uhum. Teve 2 filhos e 1 filha. São 3. Com 5 que eu tive com a primeira mulher. Uhum. Né? 5 e 3, 8, né? E tem mais 10. Tem mais 10 com mais 2 mulheres. E o senhor encontra com eles de vez em quando? Encontro com eles, converso com eles. A minha mulher legítima é viva ainda, é. Mora aqui em Jambeiro. Não, nunca briguemos, nunca todo mundo combina. Mas o senhor quer continuar sozinho? Não, não é que eu quero, é porque hoje é muito difícil para arrumar uma companheira. Porque arrumar uma companheira, ela vai ter neto, ela tem filho, e ela não pode fazer muito compromisso. Então eu penso tudo isso aí. Né? Sei, mas se aparecer, o senhor está aberto. Tô pronto. Tá pronto? Tô pronto. Beleza. Eu vivo com uma, tá com 8 anos, mas ela na casa dela e eu na minha. Ah, tá. Ela não tem condições de viver comigo, mas ela tem vontade de viver comigo. Ela tem? Tem. Ela tem 53 anos. 53? 53. Nossa, bem mais nova, né? É, bem mais nova. Ah, parabéns. Muito bonita, muito assiada, sabe cozinhar, mas ela não tem condições de morar comigo. Por que ela não consegue? Por causa dos filhos, né? Ah, os filhos, tá. Ela tem que cuidar dos filhos dela, né? Tá certo. Olha, estão acendendo fogo lá. Tá acendendo fogo? Vamos lá ver o café? Vamos aproveitar. O Zé do Café... Tem aqui dentro? Já filmei. O Zé do Café tem que ter café na casa. O Zé do Café tem que ter café, né? Aí, a dona Alexandrina já pegou o fogo lá. Já escutei o barulho. Deixa eu ver se eu acho um caneco aqui. Aí pode deixar comigo agora, que eu vou tomar conta, eu vou botar mais... Tá acendendo, seu Zé, tá acendendo. Ô Alexandrina, você escutou que ele tem uma mulher de 53 anos? Ele tem uma tem. De 53 anos? É, cada um vive num canto. Ah! 53 anos, hein? Aqui, ó. E ela é bem de vida, viu? Bem de vida, mas eu não dá pra ela morar comigo, ela tem os filhos dela, tem neto, né? É, daí um fica pra lá e outro pra cá. É. Eu fico mais na casa dela. Eu durmo lá, né? Ai, é mesmo? Eu não vou nem filmar, né? De repente a mulher acha ruim. É, melhor não. Olha. Tem mais, seu Chico? Não, deixa eu ver. Não, ela. Eu só não posso mostrar. Ah, bonita ela, hein? É. Eu só não posso mostrar aqui no filme, porque senão ela pode achar ruim, é, né? Ela é bonita. Ai, quase. Tem. Em novembro agora tá fazendo 9 anos que eu tô com ela. 9 anos? É. É amor mesmo, então. É. O seu Zé, você vai fazer o café aí, não? Vai deixar na mão? Ah, pegar um pau de lenha ali. Ele trouxe um monte de café. E aí nós vamos fazendo o café, nós vamos conversando. Isso. Agora o seu Zé faz o café, porque o café do seu Zé é... Ninguém faz igual o dele. Ah, que isso. Café do seu Zé é igual arroz do Valdomiro, né? É igual arroz do Valdomiro. Eu vou capinando ali. Você vai capinar? Não vai capinar, não. Não, ela quer aparecer, seu Zé. Não, ela quer mostrar que ela sabe. É que eu tenho vontade de capinar aquele pedacinho ali. Com aquela lixada que o senhor tava ontem. Vai lá, então, vou filmar o senhor. Venha depois um pouquinho que eu vou lá dar uma molada nela. Ah, tá bom. Tá bem. Vou pegar um pau de lenha ali. Tá bom. Ô, Alexandre, você viu o tanquinho dele? Ele que lava, ele que usa. Ele faz tudo, cara. Ele faz tudo. Ele faz tudo.
Ele lava tudo, ele faz tudo. Alexandrino, ele tem 89 anos. Então... 89. Será que eu vou chegar lá, meu Deus, com 89 anos fazendo tudo? Eu vou tacar com ele. Você não vai emagrecidinha que você chega, Alexandrino. Pode comer farinha? Para de comer farinha. Ah, para de comer farinha, não. Gente, que fogãozinho legal, ó. Da hora. Você vê, ele deixa uma brasa acesa desde de manhã. E aí? E a brasa funcionou, né? A lenha, cara! Pegou, Zé Zé! Já pegou! Ele não escuta nem direito. Não escuta não. Deixa eu filmar ele daqui. Será que tem janela aqui? Ele tá rachando lenha lá. Não precisa não, Zé Zé. Aqui tem um monte de lenha. Deixa ele rachar lá que eu filmo. Tô filmando. Na medida certa? Ah, o seu, ele sabe a medida certa, tá vendo? É por isso que o café dele é bom, né? É por isso que o café... É por isso que o café dele é bom, cara. E olha, tá vendo, olha? Ele sabe a medida certa. Olha lá, Chico. Oi? Aí. Aí, ó. É. Não é de qualquer jeito, né? Não. Não é. Só põe açúcar na água, é isso? É, cozinha o pó junto. Cozinha o pó junto, é. É café tropeiro, né? Ah! Não fala café tropeiro, fala café português. Mas pera aí, então o senhor não passa no coador? Passa. Passa? Passa. Ah, café tropeiro. O tropeiro que eu conheço, o senhor coloca um tição dentro dele e o pó abaixa, né? É. Eu já fiz muito na estrada isso aí. Já, né? Já, fui tropeiro. Eu fui boiadeiro, puxando boi pra... Pro mundo fora. Pega essa água aí, tira essa açúcar. Ah, aqui é a taioba. Ah, eu comi ela ontem. O senhor comeu ontem? Ai. Você vê? Come taioba. Olha. Ele come igual a formiga e saúva, né? Porque. O senhor come cozida? Eu afogo ela, abafo ela na água, depois ela é bem fritinha, eu pôr um pouquinho d'água e já cozinhar um pouquinho. Ah, tá. Mas o senhor lasca com a mão, né? Oi? É. O senhor rasga com a mão. É, rasga com a mão. Ah. Mas não é picada, não. Por que que o seu apelido é Zé do Café? Porque eu fui fazedor de muda de café. Ah, o senhor fazia muda. Fazia muda. Já vendi muito café, pó de café. Então, apelidar Zé do Café, e eu bebo café, mas não é tanto do jeito que você pensa, não. É, o apelido pegou por causa disso aí, né? Por causa da muda, né? É, por causa da muda. Fiz muda especial lá para Governador Valadares, Caratinga, Tio Frotone, sim. Urucânia, Piedade, Bandeira, para aqueles lados tudo. Para aqueles lados. E aí, apelidar Zé do Café. O açúcar. É. E agora o pó? Agora eu pôr o pó e mais um pouquinho de açúcar. Ah, mais açúcar ainda? É, mais um pouquinho. Então é café da roça mesmo, bem doce, né? É, café da roça mesmo. O senhor usa telefone celular, não usa? Não uso. Não gosta? Não uso não, porque tem coisa que eu não gosto, né, do celular, né? É. Mas eu comunico. Comunica. É, quando tem muita precisão, eu comunico com as pessoas. Eu vou aprender a fazer o café do seu Zé. Mas tem que ver a marca que ele usa, né? Não, eu vou aprender a fazer igual o café dele, pra ver se fica bom. Oi? Eu vou aprender a fazer seu café, pra ver se fica bom. Se eu fizer em casa, se vai ficar bom. Traz um golinho pra mim. Que café que o senhor usa? Qualquer café? Não. Qual que é? É o brasileiro. Brasileiro. Ah, tá. Mas ele olha quantas colheres. Olha aí a medida aqui. E ele olha certinho, né? Aí, tá vendo? Ah. Eu tenho um sistema assim.
Se a vassoura cair no chão e eu não puder pôr no lugar que é dela, eu passo dela a vida toda. Quando achar a locação dela, aí eu pego. Como que é? Eu não entendi. Se caiu a vassoura, caiu a vassoura. É. E eu não tenho lugar de pôr ela no lugar dela. Aham. E eu vou passando em cima dela até eu achar o lugar dela. Ah, tá, entendi. Entendeu? As coisas têm lugar certo, ah, né? Ah, tá. Chico do céu. Esse homem é misterioso. Esse é. Ai, meu pai do céu. Então aqui já pôs o açúcar e já pôs o café. Eu fiz tudo para eles trazerem um peito de frango lá comer cozido no óleo. E não deu prazo. Você já viu frango cozido no óleo, Chico? Não. Ele disse que faz um frango cozido no óleo. Cozido no óleo. No óleo frio. É, põe no óleo frio. Olha lá, Chico, você já viu? Eu não vi, não. Quero ver isso aí. Eu também nunca vi na minha vida. Não. Não deu prazo. Se eu fosse comprar, eu ia perder esse homem que eu vi nele. Ah, tá. E eu gosto muito de andar nesse homem porque ele vem rápido. Ah, é? É o horário, né? O horário. Tá. E ele não para quase. Quase ninguém pega ele. Ah, sei. Porque ele é caro, né? Ah, ele é mais... Mas o senhor não paga o ônibus, né? Não, não pago, não. Esse daí mesmo, esse o senhor não paga? Não. Ah. Eu não pago... É, no Brasil eu não pago ônibus para lugar nenhum. No Brasil todo o senhor não paga mais passagem? Não. Nossa. A idade, né? É. Ah, tá. Mas o senhor tem que ter carteirinha ou não? Tem carteirinha. Tem uma carteirinha. Tem carteirinha. Ah, tá. Mas eu já tô com 60, com 60 também não paga? Não paga. No Brasil todo? Não paga. Não paga na sua cidade. Ah, tá. Eu acho que é na sua cidade que não paga. É na minha cidade. É. Aí um dia eu chego lá também pra não pagar pra você. Eu vou molar a enxada pra ela lá. Ah, legal. Daí pra... o café vai ficar aberto. Isso, vamos molar a enxada lá. Você vai comigo? Vou, lógico. Então, vamos lá. Ela quer capinar um pouquinho. Vou pegar aí, vou molar a enxada pra ela. Rapidinho. Aí você tem que aparecer no vídeo. Ô seu Zé, eu não vi televisão na sua casa, o senhor não assiste? Assisto muito pouco. Mas tem aí? Eu não vi. Tem. Meu trabalho é muito. É, não dá tempo, né? Não tem tempo. Tá certo. Eu acho que o senhor faz bem, viu? Oi? O senhor faz bem de não ver a televisão. Faço bem, né? É, eu acho. Eu se tivesse uma companheira, isso aqui tá muito diferente. Porque a cozinha toma muito tempo da gente, pra fazer bem feitinho. Ah, roupa também, lavar tudo, né? Roupa lavada. Esse painelzinho é seu? É. É. Seu que usa? Não sei se eu tô caçando a enxada que ela falou. E é daquele menino ali, eu tô achando que ele veio cá pegar ela. Ah, eu vi ele usando uma enxada hoje, sim. Pode, foi? Pode ser que ele pegou mesmo, é. É, eu vou dar uma olhada ali. Se tiver pegado, vou falar com ele pra ele me prestar um pouquinho. Mas o filho levou a enxada dele, viu? Aquela enxada não é minha. Ah, era dele. Aquela enxada é do Cido. Quem é o Cido? O Cido é o caseiro da fazenda ali. Ah, então ele tá com ela. Eu tô achando que ele levou ela. Eu limpo com essa daqui. Hã? Eu capino com essa daqui. Essa aí é muito pequenininha. Não, não tem nada. Não. Ela só quer aparecer. Eu só quero aparecer comigo, eu capino. Ela quer fazer bonito. Eu quero fazer bonito com o chapéu dos outros, nem dizia seu Pedro. Não, acho que... Vai lá, vai lá. Eita! Vamos lá, gente. Alexandrina, vai devagar, hein? Vamos trabalhar, gente. Vai devagar que o coração pode reclamar, hein? Não, eu capinei ontem. Ontem eu capinei muito. Oh, Alexandrina trabalha. Eu tô vendo, eu também quero capinar. Você quer capinar também? Quero. Ah, olha lá, olha lá, olha lá. Agora vê se pode o negócio dele. Vê se pode. Aí guarda uma caneta, hein? Que vergonha, viu? E o homem fica sentado. Que vergonha. Que vergonha, gente. Você acha? Eu acho que é uma vergonha, cara. Ô, Valdomiro, quanto você tá pagando pra ela pra capinar aí?
Olha, rapaz, é 15 reais o dia e a boia. A boia? A boia. O cai duro. E sem boia não ganha um pouquinho mais? Não, não, daí é menos. Ainda tá me chamando de boia fria? Não, não, daí eu pago mais. Um isso, pouquinho. É. Eu pago 20. E você tá me chamando de boia fria? É. Boia fria. Olha lá. Seu Zé? Aprendeu, Zé. Eu aprendi a fazer que nem o senhor. Eu não achei a enxada, ele levou ela. Ah, que pena. Porque quando eu saí, eu deixei ela ali e eu saí correndo pegar o ônibus. Aham. Também não ir lá no ponto, ficar sentado na toa. Aham. Eu falei, vou pôr essa enxada aqui, vou capinando aqui. É. Quando o ônibus pontar, eu jogo a enxada ali. Aí, entendi. Aí o senhor vai, é. Sim. Pra não essa ficar à toa. Essa demoradinha também é boa, viu? Essa daqui tá boa. Esse aqui não gosta de trabalhar, não. Não, esse aí não. É engordão, né? Só fica só aqui, ó. Só administração. Uau, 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 uau. Esse é o gerente. É o gerente da fazenda. Pronto, Alexandrina. Chega, Alexandrina. Você sabe que ontem eu capinei um pedaço bom ali e de noite eu dormi? Então, Alexandrina, é o que eu sempre te falo. Você precisa fazer exercício, filha. Você pegar uma suiada, Alexandrina, pelo amor de Deus. Ó, oh, gente, ele tá puxando o saco porque eu tô trabalhando. Agora! Eita! Ele ficou com vergonha! Ah. Ele ficou com vergonha! Senão o pessoal do YouTube vai me criticar e eu não quero que critique. Aqui o trabalho é por turnos. Vocês estão roubando o ator principal aí, viu? Olha, ele sabe, gente! Ele sabe, viu? Olha! Olha, ele arrasta a enxada. Ele não bate. Ah, eu quero uma terra dessa. Olha. Ué, ele não falou que pode, você não pode vir plantar aqui? Se eu fosse vocês, eu usava pra plantar, viu? Valdomiro, eu tenho que dar o braço a torcer você. Capelador? Parabéns. Contratado. Pode começar amanhã? Pode. Não, pode começar agora já. Vamos falar sobre a férias, então, como é que fica? A férias é daqui 3 anos só. Aqui a empresa trabalha nesse sistema. Ah, isso aqui, se eu não me engano? É quiabo. É um pé de quiabo. É quiabo, sim. E eu não vou quiabo. Cortar ele, não. É, deixa ele aí. Ó, mas e ele... esses caruru aqui, isso tudo aí, eu já nem cortava isso aí, eu comia tudo já. Não. Ó, tem feijão ali também, ó, tá tudo. Tem feijão? Aqui tá tudo tiguerinha na cena, hein? Alexandrino Valdomiro sabe capinar, viu? Se eu fosse você, eu usava mais esse dom dele. Ele sabe caminhar. Ele já deu pra trabalhador de roça. Ah, já ferveu já seu café, né? Tá fervendo. Então tem que ferver mesmo. Oi? Tem que ferver, né? É bem fervidinho, né? Porque tem um povo que acha que o café não deve ferver, a água não pode ferver, senão estraga o gosto. Não. Não é nada disso. Nada disso. Já deu uns 4 minutos aí já. Aí já, nós já podemos tomar café. O senhor tem 4 copos aí, não? Tenho. Deve ter uns 6, 7 copos. Porque eu quase não paro aqui. É. Eu fico eu durmo 2, 3 noites aqui, depois vou pra cidade. De lá mesmo eu já pego verdura lá, vem pra aqui. Quando eu tô aqui olhando aqui pra lá. O senhor dorme lá no banhado mesmo, não? Não. Não. Eu durmo na casa dessa mulher aqui. Ah, dorme na casa da mulher, né? É. Isso, tá certo. Vamos dar uma lavada nisso. Ô, seu Zé, e a saúde sua, como que é? Saúde minha? Isso, é. Ó, eu não tenho colesterol, eu não tenho diabetes, espinha, a coluna é boa, tem uma dorzinha no joelho, mas eu acostumei com ela. É. É só, não tem... Mas você toma algum remédio, alguma coisa? Não. Remédio meu, eu mesmo passo em casa. Que remédio você passa? Pra dor, eu bebo chá de sapeche. Chá de sapeche? Dor do corpo, é. É? É. Mas do broto ou da do folha? Broto, do broto. É. Pra dor? Da dor do corpo, de canseira, né? Ah, dor de canseira. É, aí tá. já melhora. Tá. Se eu deitar, a hora que eu acordar, eu já não volto a cama mais. Quantas horas o senhor dorme por noite?
O máximo, quando eu durmo muito mesmo, é 3 horas. O quê? Três horas? É, toda a vida. Porque eu fui criado no mato, sabe o que é? O primeiro serviço meu foi puxar boi de Governador Valadares para São Paulo. 72 noites, 72 dias. Ia quantos vaqueiros que ia? Era 80. 80? É. Para tocar quantos boi? De cada vez? 2.500 para baixo. Esse cara já tinha, naquela época, ele tinha 2 teco-teco. Sei. O nome dele era Jota Pérez. Uhum. Puxava de Governador Valadares a Cotias. Sei. Conhece Cotias? Conheço. São Paulo, né? É. Sei. Eu tinha 13 anos quando eu comecei a trabalhar. Era matadouro lá, não? Aqui na Cotia? É, matadouro. Mas nós deixávamos em outro matador também. Deixava em outro. Deixava no Divino Traíra, deixava Itapiruna, que é Rio de Janeiro, né? Uhum. E vinha Niterói. Niterói também? Se eu levar boi pra Niterói? Deixava. Deixava boi em Niterói também. Tinha matador. O senhor andou muito já então, hein? Andei muito. Em 81 eu tive Honduras amassando burro. Teve aonde? Honduras. Honduras? Honduras, El Salvador e Noruega. Como assim que o senhor foi parar lá? Eu fui de avião. Mas levaram o senhor? Levou. Pra fazer o que lá? Amassar 50 burros. Ah, pra amansar 50 burros. Amassar e acertar e botar no fundo de mulher e criança andar, porque lá não tem carro. Entendi. Na época não tinha carro. Então, Honduras e El Salvador é pertinho um do outro. É, encostado no outro. Mas a Noruega é outro, é longe. Noruega é... É na Europa. Pra lá. É muito pra lá. Pra lá. Que o senhor foi fazer na Noruega? Mansar burro também. Mansar burro? É. Olha. Eu fui com 3 pessoas. Uhum. José Pelosino, Paulo Santo e Maciel. Todos da igreja... Da Assembleia de Deus. O senhor era da Assembleia na época, não? Não, eu nunca frequentei. Nunca frequentou? Eu nunca frequentei, não. Mas eu gosto muito. Falou em Deus comigo, eu uh-huh. gosto. Né? Tá certo. Ah, eu não quero atrapalhar. O senhor vai lavar o copo lá. Vai lá. Mostrar o senhor lavando. Vou pegar o bombril ali. Eu vivi com uma mulher aqui, 17, que acho que morreu, que eu perdi aqui nessa fazenda. É. Eu morei com ela 17 anos. Aí ela ajudava bem, senhor, né? Muito, ajudava muito. Não teve recurso, né? Não teve jeito dela caminhar mais. E eu fiquei sozinho. Eu tô vendo o senhor lavar com detergente, mas antigamente era sabão de cinza, não era? Sabão de cinza. Você usava também? Usava, hoje sim. Lá em Minas? É, lá em Minas. É. O senhor é daqui mesmo, de São Paulo? Eu sou de São José dos Campos. São José dos Campos? Eu sou nascido aqui, é. É, né? Mas eu já rodei o mundo também. Já, né? Eu não fui pra Honduras, nem pra El Salvador, nem pra Noruega, mas eu já andei por aí. Andou também. Muito. Já. Mas é assim mesmo, Chico, é. A vida... Ah, mais um copo aí. Olha, eu estou muito admirado o senhor com essa idade, com essa disposição, viu? E com essa saúde. Parabéns, viu? Muito obrigado. É muita saúde mesmo, viu? E, mas hoje o senhor tem alguma religião que o senhor vai, não? Oi? O senhor frequenta alguma religião, alguma igreja? Não, eu converso muito com Deus. Converso com Deus? Converso. Uhum. Eu já pedi para ele que se ele for me dar uma muleta, uhum. eu quero um inchado encavado para servir de muleta para mim. Entendeu? Muito bom o acordo. Oi? Muito bom. Gostei desse pedido aí. Eu converso muito com Deus. E não tem hora não, é toda hora. É toda hora. Toda hora. O senhor já foi em Benzedor? Gente que faz oração? Não. Não? Nunca foi? Não. Mas o senhor sabe o que é, né, vencedor, né? Pois sei. Sabe, né? Eu entendo direitinho. Mas o senhor acredita também, né? Oi? O senhor acredita que funciona? O benzimento é bom? Olha, eu vou falar a verdade. Eu assim. A minha natureza é essa. Eu... O senhor é casado, né? Eu sou. Se eu chegar na casa do senhor pra pegar um dinheiro emprestado, o senhor não tem carro. Eu não vou falar com a mulher do senhor
para ver se vocês emprestam dinheiro para mim, porque ela vai falar com o senhor. E o negócio meu é direto com Deus. Eu já vou embora, quando seu marido chegar, eu volto aqui de novo. Entendi. Tá certo. Hã? Eu entendi. Entendeu? Falou tudo já. Já entendi. E outra, tem hora que eu fico assim pensando, como é que essas criancinhas desse tamanho vai viver se nós já andamos com a corda no pescoço agora, né? E eles então? Como é que vai fazer? Eu penso tudo isso aí. Aí o sono some. O sono some. É desse jeito, Chico. É desse jeito, né? O senhor foi na escola? Não. Nunca fui na escola. Nunca foi na escola. Mas o senhor sabe ler, escrever e fazer conta, não muito sabe? Muito pouquinho. Conta eu sei fazer mais que o computador. Mais que o computador? Mais. É? Mais um pouquinho, é. Mas ler e escrever não fez falta pro senhor? Oi? Não fez falta saber ler? Oh, não fez muita falta, não. Não. Porque Deus é correto. Uhum. Se Ele me dá o estudo, e eu queria passar na frente dele. Então ele falou assim, eu vou dar o que é necessário para esse caboclo. Senão ele não quer ser mais que eu. Entendeu? Entendi. Entendi tudo. Muito bom. Deus dá o que a gente precisa, né? É, não é verdade? É. Agora, na conta... Na conta, o computador fica para trás. Fica para trás. Que legal. Pode ser conta grande, pode ser conta envezada. Eu como boiada aí, eu peso os olhos. É. Separo. Separando de um a um, faço um lote de 10, de 15 e as arrobas bate. Uhum. Isso aí não está firmado, não, né, Sotilo? Ô, louco! Claro que tá! Estão falando? Mas isso que é importante! Ah, então tá bom demais! Vem cá, Sotilo! Mas é isso que é o importante? Oi? É essa que é a parte boa da sua vida? É! É lógico! É lógico! Uma pessoa que tem essa filosofia de vida igual ao senhor? É essa que é a parte boa. É, eu acho, né, também, né? É, então. Por isso que eu tô aqui. Vamos passar o café. Gente, olha aqui que ele tá segurando o cabo com um alicate. O cabo é um alicate, né? É, o cabo é um alicate. Eu falei, mas que panela engraçada é essa? Já ganhou o dia? Ah, já parei. Eles estão revezando lá, os dois trabalhando junto. É. O café tá cheirando bom. O tropeiro tá aí, ó. Chama ela pra tomar café. Dona Alexandrina. Tá na hora de tomar café, pode vir. Pode parar aqui. Já tá na hora do café? 10 minutos de intervalo. Ah, tá bom. E beba logo o café e volte. É. É, engoliu o café quente, pra não parar o serviço. Por que você não engoliu o seu quente? Não, porque ele ainda vai trazer os copos aí, ele tava lavando lá dentro. Gente, o homem tem a saúde inteira. Dorme 3 horas por noite, quando dorme muito, é 3 horas por noite. Eu falei 87, é 97, né? Não. 80. 89. 80. Porque ele nasceu em 1930, dia 2 de julho. Gente do céu, eu vou te falar um negócio. Tomamos café, viu, seu Zé? Tomar café essa hora não dorme, né? E eu vou ter que tomar um golinho, né? Não, eu vou dormir. Tomar café, porque eu trabalhei de enxada, por isso que eu vou trabalhar de enxada. Alexandrina, eu tava te falando, use o seu corpo que você vai dormir melhor. Filho. Eu acho que sim. Você vai dormir melhor. Eu sou assim. Uh-huh. Quando eu trabalho com enxada, nossa, é sono certo. É. É. Porque cansa, né? Cansa. Você agita o corpo, né? É, e ontem eu dormi mais. Tá vendo? Um pouquinho que eu trabalhei aqui. Opa, Domiro, próximo aniversário da Alexandrina, vamos dar uma enxada daquelas. Enxada de presente pra ela. Encabada pelo não, seu mas... Zé do Café. É. Bem amoladinha. Vou trazer aqui pro seu Zé do Café e cair pra ela, né? Isso aí. É. Mas uma terra boa também, igual essa do seu Zé, né?
Mas ele já deixou vocês usar aqui, né? Ele vai deixar ainda. Então, seca um pedacinho aí e planta, gente. Ô, seu Zé, vamos. Capinou muito? Capinei, seu Zé. Já ganhou o dia? Já ganhei a tarde. Olha lá. Agora tem que ver quem vai pagar, né? Eu vou tomar... Ganhar, ela ganhou. O senhor falou que tinha batata cozinhada? Tem. Ah, eu vou querer batata. Batata é bom que dá uma estufadinha, né? Foi pum, pum, pum. Olha quem vai comer. Chico, abelha que vai comer. Esse é o bolo ou é pão? É bolo. Batata é bom que solta os gases indesejáveis, né? É gases indesejáveis. Bolo. Ah, aqui é batata. É batata. Ele botou melado na batata, né? Sério? Ele botou melado, né? Menina, nunca comi. Não! Batata com melado, muito bom. Batata com... Vocês querem uma colher pra vocês comerem ou vocês querem aqui com a mão? Aqui tem uma. Aqui tem uma. Hã? Hoje aqui você dorme no sofá, Alexandre. Ou eu dormi. Vocês têm que dormir longe um do outro, né? É, hoje... Ah, mas eu tô treino de ter trazido o pé de frango. Ah, mas outro dia a gente volta aqui. Agora sim. Ai, eu quero voltar, viu, seu Zé? Vem, a casa tá aberta pra nós. Eu quero ir lá no banhado também. É batata com melada, eu nunca comi. Não, eu boto um pouquinho de sal junto com açúcar. Uhum. Quando ele fica dourado, eu vou pingando água. Uhum. Ela cozinha só com suor. Nossa! Tá bom, batata? Gente! Cara! Eu quero também. Tá uma delícia. Come, filho. Rodolfo, pega um pedacinho lá pra mim. Aqui. Deixa eu pegar um pedacinho pra ele, que ele tá com a câmera na mão. Tô com a câmera. Você quer um bem amarelinho? Aqui. Não, é menor. Aqui é pequeno. É muito grande isso. Ele não come muito, né? Esse pedacinho... Você pegou o café? Não, eu vou comer só a batata com melado. Obrigado. Olha, nunca comi. Batata com melado. Não. Você pode. E nunca comeu frango cozido no óleo? Não. No óleo não. No óleo frio não. Ah, isso eu queria ver. Viu? Não conheço ninguém... Que já fez essa comida. Olha! Aonde você aprendeu a fazer esse frango? Cozido no óleo? Olha, aprendi assim. É, um dia eu faço uma coisa de um jeito, e eu não gostei, aí eu mudo, e vou mudando até eu acertar. Quando eu acerto, eu não largo mais. Se no meio da mão passou, vou cozinhar essa. Em vez de cozinhar na água, cozinhar no óleo. Cozinhar no óleo. Não, eu quero, vou tomar um gole de café. E o óleo fica cheiroso pra ele tomar. Interessante. Eu, pra gente comer. Eu acho que vou botar uma batata cozinhar que tem descascada aí, viu? Uhum. Né? É pra aproveitar o fogo? Aproveitar o embalo. O embalo. Vocês estão gostando da batata? Uhum. Mas não deixa o bolo pra ter, esse bolo também é gostoso, né? Vou tomar uma caneca d'água, vou tomar um gole de café. Ó, o café é bom, só que... Olha o café dele. Tá bem docinho. É café, parece café de garapa. É. A Alexandrina adorou, né? Ela adora café doce. Não, mas é que eu tô tomando a comer. Esse café agora. Tá um barato. Muito bom. Dá barato? Muito, tá um barato, muito bom. Ah, tá um barato. Muito bom, menina, a batata. Bom? O frango é melhor, hein? O frango é melhor. Aí eu venho aqui comer esse frango. Vou pegar um pedaço de bolo. Não, eu quero... Faço a coxa também é cozido no óleo. Eu quero ver fazer esse negócio. Oi? Eu quero ver o senhor cozinhar o frango no óleo. Porque pra mim isso é uma coisa... No óleo vai fritar, né? É. Como que vai cozinhar no óleo? Cozinha. É no óleo bem friozinho, então? É, eu ponho o frango dentro da panela e viro o óleo por cima. Um litro de óleo que eu viro. Aí eu vou aproveitando a gordura, né? Uhum. Fica cheirosa no arroz. Mas aí o fogo é baixo. Fogo baixo. Fogo baixo, não pode ferver. Fogão a lenha, se não souber cozinhar nele, não funciona. Que manda madeira grossa, assim, ó. É. Ah, tá. Arroz doce. Eu passo arroz doce e não pega fumaça. O quê? Aí não pega depois fumaça? Eu faço e não pega fumaça. Milagre. Eu começo de manhã, faço bastante coisa, cozinho carne, cozinho feijão. Aí quando o fogão tá quente, é que eu boto leite pra cozinhar. Ah, tá, porque aí está na brasa só, né? Cozinho um pouco do arroz na água, uhum. Quando tá bem molinho, aí eu ponho o leite e eu vou... Mexendo ele, só com a brasa. Ah, tá. Legal. Gostou da batata, né? Ah. Vou comer com você. A Alexandrina vai dormir no sofá hoje, hein? Puxão. O que batata faz o quê? Não, batata com açúcar e melado? Nossa Senhora.
Adivinha o que que faz? Dá tambor na barriga. Sério? Põe, põe. Se você conseguir armazenar esse processo, depois de você comer, é melhor não. Gás, dá pra você cozinhar no gás já. Dá pra você economizar. Quando você falar pra mim assim, ó, Valdomiro, eu vou soltar o gás em desejar. Se eu estiver fumando, você tem que avisar eu. Você explode. Bum. Agora eu vou comer bolo. Vou experimentar do bolo do seu Zé. Olha. Eu já comi batata, já comi bolo. Hã? Eu já comi batata. Já não tomou café, não? Já tomei também. Já tomei, só um pouquinho. Todo mundo já tomou. Porque senão eu não durmo de noite, se eu tomar muito. Eita. Olha lá. Tá rufando. Ô, seu Zé, o senhor tem horário pra comer, pra tomar café, pra almoçar, pra jantar, não? Ó, comer mesmo, pra valer, de tarde. Que hora? 6:30, 7 horas. Aí que o senhor come mesmo? Como? Então é agora, né? Não, mãe. Não é assim todo dia, não. É. Quando acerta 6 horas, 6:30, eu como, já tomei banho. Aham. Uhum. Já bota a comida lá pra dentro da vasilha que tá... Que usa no fogão de gás. Eu tô sem gás aí. Eu comprei o gás, tá com mais do meio. Eu comprei o gás lá no restaurante que eu entrego. Falei com o rapaz, diz que você levar, tá bom. Tem um mês que eu comprei, tá lá. Ué? Mas agora eu gosto de fogão de lenha. Ah, é mais fácil, né, José? Eu comprei um fogãozinho, tá com um mês e pouco. Fogão a gás? De duas bocas, aquele de mesa. Ah, que é pequenininho, né? É. Entra na casa do senhor. Senta aqui pra o senhor conversar com o Chico. Ô, seu Zé, o senhor já falou... Como que é seu nome completo? José Gonçalves Filho. Mas ninguém conhece o nome. Zé do Café mesmo, né? Zé do Café. O lugar que o senhor nasceu lá era Governador Valadares. Governador Valadares. Mas era na roça, não era? Não. Não? Lá na Vila Iris. Já era na cidade, então? Na cidade. O que o pai fazia na cidade? O meu pai? É. Meu pai trabalhava com fazenda. Ah, é? É. Então vocês moravam na Vila Isis, mas seu pai ia todo dia para trabalhar na fazenda? Ia na fazenda. E a casa que o senhor cresceu, que jeito que era a casa? Ah, é. Casa normal, mas não era sanzara, não. Parecia uma sanzara. Não era de tijolo, não? É, tijolo. Tijolo. E o chão, que jeito que era? O chão era chão batido. Chão batido. O telhado, que jeito era? O telhado era aquela teia com boca. Teia com boca? É, eu sei fazer teia. É? Aquela teia, eu sei fazer. É, aquela é. Que o pessoal fala que faz nas coxas? É. O senhor chama de teia com boca? É. Teia com boca. É. A mãe tinha fogão a lenha pra cozinhar? Tinha. Fogão a lenha. Tinha fogão a lenha. Gás não tinha, né? Oi? O gás não tinha, né? Não, não existia. E energia elétrica, tinha? Energia elétrica? É. Era lamparina. Lamparina. Era lamparina. No... Lamparina, candeia. Candeia. O senhor conheceu candeia? Como que é candeia? A candeia é uma tigelinha assim, de ferro fundido. E ela é cheia de dente assim na beiradinha, assim, ó. Cheia de dente. Pro pavio, bota o pavio ali, né? Botava o azeite. E aí ela ia encolhendo e ficava pendurando aqueles dentinhos da candeia. Depois da candeia passou pra lamparina. Uhum. E o azeite era azeite de mamona ou o que era? Azeite de mamona. Era de mamona. Era de mamona. E a água tinha fora da casa ou era dentro? Fora da casa. Tinha que buscar fora? É. E vocês traziam água pra dentro? Trazia de casa. E armazenava onde a água dentro da casa? Armazenava nas gamelas. Gamela? De madeira? É. Não era de barro? Madeira. Não era de barro? Tinha de barro também, mas a maior parte era gamela de madeira. Guardava água na gamela de madeira? De 50 litros. 50 litros? Que era gamelona assim, ó. Não, eu nunca vi isso. É, uma punha pra encher a água e a outra vinha do mesmo tamanho pra cobrir. Uhum. Olha. Você não tá com celular não, né? Não tem celular aqui não. Ô seu Zé, é, que vocês comiam? Qual que era a comida sua assim, quando o senhor era criança na sua casa? Arroz, feijão, chuchu, carne de porco, couve rasgada, couve picada. Mas alguém plantava ou vocês compravam? Plantava de tudo. Mas vocês tinham um quintal grande? Tinha fazenda, né?
Ah, mas então vocês moravam na fazenda, sim? É, trabalhava na fazenda e vim embora pra cidade. E vim embora pra cidade, tá. Fazendazinha pequena, né? Que toda vez nós foi pobre. Sei. Fazendazinha pequena. Não, mas a fazenda era do seu pai ou era de outro? Era do meu pai. Ah, fazenda... E o meu avô também tinha fazenda muito grande. Seu avô também tinha fazenda. Mas era muito sistemático. Sim. É sistemático. Mas então, a produção dessas fazendas, fazia o quê? Vendia elas, a produção? Vendia. E o que que dava mais nessas fazendas? Que arroz, era? Feijão, milho. Mas tinha cana. Tinha criação também, não? Tinha. Tinha. Porco. Porco. Galinha. Tinha, tudo. A gordura que vocês usavam, qual era? A gordura era a gordura de porco mesmo. De porco mesmo. É. Uhum. Não existia óleo, né? Tá. Depois apareceu uma tal de banha dolorosa. Ela era de coco. Ah, de coco. É. Uhum. De 2 quilos, uma lata desse tamanhozinho assim, de 2 quilos, e tinha aquele coqueiro na lata. Lembra? Não, não conheço. Lembra? Não. Eu lembro uma, era uma verde amarela. A lata era verde e amarela e tinha os coqueiros também. Mas não chamava dolorosa, será que essa, era? Essa mesmo. É. Depois que mudou o nome. Ah, tá. Depois virou Brasil, parece. Brasil, é. Não é essa? É. Eu lembro. Oh! Não, agora eu lembrei. Tinha uma lista preta e amarela. Ela era amarela era e uma verde, lista preta. Verde e amarela. Tinha os coqueiros verde, tinha o arco do coqueiro preto e verde. Olha, ele lembra tudo, hein? Menino. Quantos irmãos que vocês eram, seu Zé? Lá em casa tinha 2 irmãs e de homem somos só eu. Ah, é só 3 então? Porque Deus sabe fazer as coisas, né? Não podia ser muito homem desse tipo, não. Desse tipo, não? Que tipo que é esse? Que tipo que é esse aí? Não, eu acho que fez um homem de qualidade boa, porque tá aturando bem, né? Tá nessa idade, bem, né? Olha só. Mas o senhor é mais velho que as mulheres, não? Sou o mais velho. O senhor é o que nasceu primeiro? Eu nasci primeiro. O senhor lembra quando nasceu suas irmãs, não? Lembro. Lembra? Lembro. A mãe fazia resguardo, fez dieta. Oi? A mãe fez dieta, resguardo. É, 40 dias. 40 dias. Comendo galinha cozida. Comendo galinha. Não é? Não é assim? É. Todo mundo fala isso, é. Era. E não podia sair do quarto, né? Não. Agora sai do parto e vai pro baile dançar. E o senhor de pequeno, quando o senhor era criança, o que, que o senhor fazia assim? Eu? É. O senhor brincava? Não. Não? Não, não brincava. Eu com 14 anos, quando eu comecei a trabalhar com boiada na estrada, eu tinha meus 5 sacos de arroz, meu mesmo. Tinha o meu feijão plantado, tinha canavial. 14 anos? 14 anos, tudo separado. Que era 4, seu? 4, 5 porcos bons no chiqueiro, cavalo arriado naquele tempo. Nossa! Moía cana na engenhoca. O senhor conhece a engenhoca, não conhece? Conheço. Mas, pra que o senhor moía cana? Pra quê? Pra fazer a garapa, fazer o café. Fazer o café. Não tinha açúcar. Uhum. Depois apareceu açúcar cansado, lembra dela? Cansado não, não conheço esse. Açúcar cansado? É, açúcar cansada. O que que é? Ela é da cor de formiga. Ah, tá. Pra fazer o café. Uhum. Era um açúcar escuro? É, açúcar escuro. Chamava cansada? É, cansada, um chamava de açúcar mascate. Mascate, aham. Uhum. Eu lembro bem? Com esse nome eu conheço, é. Ah... Então, o senhor falou, moía a cana para fazer o café, né? É. O que que comia nessa hora, assim, de café da manhã? Batata cozida, inhame. Inhame. Mandioca. Inhame cozido, mandioca. A mãe fazia... Cuscuz. Ah, fazia cuscuz? Fazia. Que jeito era o cuscuz? O cuscuz era um fubá bem fofo e fritava com gordura, gordura de porco. Com sal ou com açúcar, com garapa. Mas aí botava no vapor ele, não? Botava no vapor. Botava no vapor. É. Mas num pano, num prato, no assim? No pano, botava no pano. No pano. É. E tirava leite lá no seu pai, não? Lá? É. Tirava. Tirava leite. Toda vida tirei leite. Fazia queijo? Fazia queijo. Eu tinha desnatadeira, quando eu morava, estava morando em Jambeiro. É? Tinha desnatadeira. Pra fazer manteiga?
É, fazer manteiga, fazer requeijão. Requeijão. Tirava tudo bom do leite. Eu não sentia bem vender água para os outros. Eu peguei e vendia a ela. Vendia ela. É, né? Vendia. Porque daí tá vendendo um leite fraco, né? É. Tirava óleo. Né? O que era bom que era para servir os amigos da gente, eu mandava para a firma. Ah. Aí eu me doía a consciência, mas não quero não. Vou trabalhar com o pobre preciso. Por isso que eu trabalho com esse material aí, ó, sem remédio. Sem remédio. É, sem remédio. Muito legal. Muito bom. Nem remédio para formiga eu não ponho. E não vem formiga, não. Não vem formiga? Não, não. Mas o senhor conversa com elas? Como o senhor faz? Não. Eu chego nela é de quadra. O senhor joga de quadra? É, joga de quadra. Ah, foi com ele que você aprendeu, Valdomiro. Oi? O senhor faz a de quadra e joga no olho dela? É. Ah. Aquelas... Pode jogar no olho, pode jogar no pé. No pé não tá... combina com o cheiro. Não combina. A formiga não combina. E que, elas morrem ou elas vão embora? Vai embora. Elas vão embora. Então o senhor não mata elas, não. Né? Ah, olha só. Então, eu tava falando do café da manhã, o senhor falou que comia cuscuz, batata, essas coisas. E o almoço, o que vocês comiam normalmente? Almoço? É. Na verdade, era três vezes nós comíamos naquele tempo. Três vezes? Era almoço, janta e ceia. Ceia? É. Ceia era na hora de deitar, né? É. Nossa. Um café forte com cuscuz, café com leite. Eu faço um café com leite, a gente vicia para tomar ele. Fica viciado. Quanto mais bebe, mais vontade tem de beber. Como é que é esse café com leite? Eu queimo o açúcar, ponho o café no meio do leite e dou outra, o leite para estar fervido, eu dou outra fervura nele. E boto uma pitada de sal. Sim. Só assim no dedo assim. Só a pitada. Fica forte que ninguém lembra de comida. Olha! Não é todo mundo que aguenta beber, não. Sério? Não. Nossa. É com leite, com batata, mandioca. Uhum. Seu Zé, lá na casa do seu pai, quando você era criança, tinha moinho pra moer o fubá? Tinha. Tinha? Tinha. Moinha água. Moinha água, é. Uma pedra dentro da outra, e ralando. Isso, é. Tinha. Ficava o tempo inteiro lá, né? É, o tempo todo. E tinha monjolo também, não? Tinha monjolo. O que fazia no monjolo? Tudo fazia em casa. Café? Tudo, tudo. Tudo fazia em casa? Fazia em casa. O que comprava, o senhor lembra de comprar na venda? Sal. Sal? Sal e querosene. Querosene, né? Depois que nós aprendeu, começou a fazer azeite, aí parou de comprar querosene. E as roupas, como que era? As roupas, comprava... É, lembra da buraca de sal? Sei. O sal de sal chamava buraca. Não é? Buraca de sal. Fazia de um saco daquele lá... Fazia uma calça e uma camisa. A calça azul e a camisa branca. Senão a calça branca e a camisa azul. Mas aí tingia, botava tinta na... Soltava tinta. É. Mas... Com anil. Anil, aquele anil, é. Tá. Você lembra do anil, né? Lembro. Era uma pedrinha assim, quadrada. É. Aquilo corta qualquer tipo de veneno de cobra. Ah, é? Corta. Eu não sei, como é que usa isso para veneno de cobra? Para veneno de cobra? É. Se a cobra morde um animal, pegou um cavalo meu aqui em Jambeiro, pegou na mão dele, assim, no joelho dele. Daqui para baixo dele caiu tudo. Arrancou tudo a pele untou tudo em cima do casco. Eu vim aqui na cidade, comprei 10 pedras de anil para dar ele um copo de manhã, em ano só sair, amarrava um pano com a peça de anil no joelho dele em cima e aquela água foi escorrendo. Aquela água batia ali e foi subindo um couro novo nele até emendar. E trabalhou mais de 10 anos lá. Uhum. Eu fui morrer de cobra 4 vezes. Não aconteceu nada. Mas, não fui no médico. Mas o senhor tomou anil? Tomei anil. E enchi a boca de fumo.
e passava no braço assim, mordeu aqui, ó. Uma mordeu aqui, outra mordeu aqui na batata da perna. Uhum. Um escorpião aqui dentro dessa casa me mordeu nesse dedo aqui, ó, bem na pontinha, encostado na unha. Uhum. 1h da manhã. Escorpião. Uhum. Tinha 2 garfos na pia, um prato e dois garfos. Eu peguei no cabo dos 2 garfos e sentia que era pisgado aqui. Mas eu peguei no cabo do garfo, como é que espetou? Quando eu levantei assim, ele ficou pendurado, não, um lambari no anzol. Olha! Tirei ele, puxei ele com essa colinha, botei ele no vidro e falei, agora 1h da manhã, o que eu vou fazer? Veio na minha cabeça, mas olha, eu vou botar um prato de arroz, feijão e carne no prato e vou comer bastante. Se eu voltar para trás, é porque fez mal. Dormi ou não dormi, por causa das fisgadas. Essa parte aqui fisgava, que é a parte... Do coração. Forte. Uhum. Não, essa parte aqui é forte. Uhum. Essa aqui é fraca. Sei. Do coração, lá do coração é fraca. Nossa. Comi, não dormi por causa das fisgadas. Mas não teve nada, não fui no médico, fui nada. E a dor, quanto tempo? Não chegou a doer. Só sentia as fisgadas. Ficou 8 dias fisgando. Fazia assim. Ó. Aí tem uma menina que estava aqui no condomínio aqui dos Freitas. Ela é freguesa minha. Aí eu falei com ela, levei o estrupião para ela ver. Ela falou assim, mãe, o senhor tomou quantas injeções? Não tomou injeção não. Não tomou nada. Ela falou, olha, a sua sorte que ele mordeu do lado fraco, o lado forte, o lado fraco do coração, e ela pegou o lado, se ferra, pega do lado fraco, você tinha morrido. Olha. Nossa, se pega do lado fraco... Não, é, tinha morrido. Ele tinha morrido. Tinha morrido. É. Aí pegou do lado forte. Pegou do lado forte, que é esse dedo, né? Uhum. Desse lado de carne. Tá. Uhum. Ela falou, você tem muita coragem, viu? Eu falei, não é, eu tenho mais ou menos uma experiência da vida, né? Ô, seu Zé. Oi. O senhor lembra qual foi o primeiro trabalho que o senhor fez de criança? De instalar fumo pra fazer fumo. Ah, mexia com fumo também. É. Que idade o senhor tinha, o senhor lembra? 6 anos por aí. 6 anos. Nossa. E vocês fumavam, não? Pitava, não? Não, nunca. Não. O pai nunca. Também, a mãe? Pus fumo na boca pra tirar o veneno da cobra. De outro jeito, nunca? Não. Nem beber, o senhor também já não, tomou os goles? Mas nem vinho, nem nada. Mas por quê? É a opinião sua ou é o pai e a educação? É o jeito, né? Mas o seu pai bebia, não? Bebia. Mas então é a opinião sua. Meu pai era bravo demais. Foi por isso que matou ele. Aham. Uhum. Era bravo demais. Bravo, muito bravo mesmo. Trabalhador, mas era bravo demais da conta. Ele morreu com 31 anos. Nossa, novo? Novo. E eu que cuidei das minhas 2 irmãs. Quando ele morreu, você tinha que idade? Quando ele morreu, eu estava com 9 anos. Quanto? 9 anos. 9? É. Nossa. E a mãe? A mãe e eu fui caçar serviço para poder ajudar a criar elas. Olha. Ah, por isso que o senhor já tinha todas aquelas... É. Aquelas coisas, né? É. Tá. Tinha arroz, tinha feijão, tinha milho. Uhum. Quarta, o senhor lembra de quarta? É uma medida, quarta. É a medida, sei, lembra? Sei. Tinha uma orelhazinha assim, né? Ah. Então, eu media a mercadoria, meu milho, feijão, arroz. Já medi também. E breganhava em dia de serviço com os outros. Tá. E toda a vida eu trabalhei de noite assim, vocês estão vendo aí. De noite? De noite. Então, desde criança, o senhor dorme pouco? De um pouco. Com bem, eu como bem. Come bem? Como. Comida pesada, né? Toda isso, comida pesada. O senhor sempre foi magrinho assim? Toda a vida fui desse jeito. Toda a vida desse jeito. 71, 74, 71, 74. Essa base. É. Oh, voltando lá pra casa sua, vocês não tinham banheiro na casa, né? Não. Onde que ia? No mato? O banheiro tinha um cercadinho de madeira, de bambu, né? E fazia banheiro em cima da água corrente. Na água corrente. É. Aí caía pra água já. É, caía pra água. Tá. E limpava com o quê? Com folha? Com folha. Qualquer coisa. É.
Vocês tinham relógio, não? Não. Não. O relógio era o sol. É o sol? É o sol. Você sabia mais ou menos? Sabia. Olhava assim, via... Mas media. Ah? Botava um bambu assim e media hoje. Né? A mana tornava a medir. E aí ficou sendo um relógio nosso. Uhum. Bambu. Botava um pano branco, né? Uhum. Como é que faz isso? Eu não entendi como que é. Como que é? O sol, porque a lua tem horário de entrar, né? O sol também tem horário de entrar. Então, a gente ia acompanhando, conforme ia passando os meses, o ano. É, porque varia durante o ano. É. Ou diminuía ou adiantava. É. Adiantava, né? E aí nós ia acompanhando. Com um pano branco no bambu. Ah, e ficava sempre parado lá? Ficava parado. Ah, tá certo. Aí no outro dia, não batia no lugar certinho, nós já andava pra gente um pouquinho. Tá, entendi. Olha, era o relógio. Nossa. Que legal, né? E dava certo? Dava. Assim, daí vocês iam pro serviço, iam pra escola, tudo? Pela é, na escola hora. Nunca foi. Ele não foi na escola. Ah, tá. Não. Nunca foi. Mas ia pro serviço pelaquele horário. Em São Paulo, ano de São Paulo, tudinho. Mas como o senhor faz? O senhor sabe o nome dos ônibus? Oi? Como é que o senhor sabe? Eu sei o nome, assim, os nomes eu sei. É, de ler o nome o senhor entende. Entendo. É. Tá certo. E as irmãs foram na escola ou não? Foram. Foram? Elas foram na escola que eu ajudei o que eu pude, né? O senhor ajudou elas. É. Legal. Ô, seu Zé, assombração, tinha lá em Governador Valadares? Pô, não existe assombração. Não? Não. Mas esse povo que fala, então? Não, tudo bobagem. É tudo bobagem? Só quer ver? Diga. O senhor lembra de amesca? A árvore? Não. Ah, a roupa, o tecido. Amesca. Sei, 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 tecido. A gente andava no Brasil. É. É assombração. É assombração. É assombração. Porque tudo nesse mundo que mata mais é a cisma. Eu tinha namoradinha aquele tempo, eu ia na casa dela, os outros falaram assim, mas você foi sozinho lá na casa do seu João Joaquim? Eu falei, fui. Que hora que você voltou lá? Eu voltei meia-noite. Você é doido? Aí eu não mando você não, eu ia sozinho. E aquela casa de amesca, eu tava andando, encostava uma perna na outra assim, e aquela zoeira nele. Um dia eu falei assim, olha, você quer ir junto comigo? Passa na minha frente. Não vem atrás de mim, não. Eu sabia que era a casa. Ah, tá. Sabia que era a casa. Não existe assombração, não. Ah, tá. Não existe assombração, não. Oh. Agora, feitiço muito bem feito, tem. Mas isso aí é lá do... É outra parte, outra, né? Parte. Tá certo. Agora, se eu encontrasse um homem capinando meia-noite, eu ia ficar assustado, viu? Mudou a mulher dessa casa aqui por causa disso aí, ó. Eu morava ali, ó. É. Ela falou com o dono. Ela falou com o dono, assim, ah, eu tô gostando daqui, mas tem sombração aqui. Não tem sombração, não. Tá vendo? Aí ela, o nome dela é Rita, e ela é professora. Sei. É professora aposentada. Uhum. Ela falou assim, eu não vou morar aqui mais não, porque eu já vi um homem capinando muitas vezes de noite aqui. Olha só. Era eu? Era. Mas se ela tivesse vindo ver, ela ia ver que era o senhor, né? Ia ver que é eu. Ela não veio, ficou na cisma. Veio. Ficou na cisma. Oi. Tudo que mata é a cisma. Você ouviu a história da lagartixa mais a cobra? Não, conta aí. Sabe dessa aí? Não, não sei. Não. Conta pra nós. Tinha uma pinguela assim, e tinha uma cobra e uma lagartixa. Aham. Uhum. Ela passou em cima da ponte assim, e ela vai, a cobra papa na perna dele, ele mutuou. Aí um dia a lagartixa perguntou à cobra, tu que você morde, morre? É a cisma. Que mata é a cisma. Mas por quê? Eu falei assim, ó, amanhã eu vou morder na perna que acabou que passa aqui. E eu vou passar para trás, você apresenta. Como tá na perna do cara, passou para trás, a lagartixa saiu assim, ela olhou. Caminhou a mesma coisa.
A lagartixa, a cobra com a lagartixa. Você aí, tá vendo aí? Eu que mordi. Mas ele viu, foi você. Aí, tá andando aí. Oi. É a cisma. Agora, assombração não existe, não. A visão é uma coisa, a assombração é outra. O que, que é visão? O que, que é visão? A visão é assim, uma casa que morreu muita gente dentro. A gente vê rastro de corrente, vê bater panela, vê abrir uma torneira, né? Mas não é assombração, isso aí é a visão. Legal. Agora, não sei se eu tô certo. Sei. Porque assombração não existe, não. E história de Pedro Malazarte, o povo não contava? Contava. O senhor lembra alguma, não? Lembro. Lembra? Lembro. Ih! Pode contar uma pra nós agora? Não. Lembro-se, mas não, eu não vou conseguir contar tudo. Então, pra metade também eu não... Não vai contar, né? Tá bom. Não vou contar. Tá certo. Ou eu tô errado? Não, tá certo. Tá bom. Ô, seu Zé, quando o senhor era criança, o senhor imaginava o que, que o senhor queria ser quando fosse adulto? Que tinha algum sonho, algum desejo? O sonho meu era mexer com gado. O senhor queria mexer com gado? Mexer com gado. Mexer com gado até com 4 anos que eu parei. Aqui, ó, nesse rancho aqui, eu tirei 14 mil litros de leite por mês. Ah, é? Tirei. Tirei muito leite aqui. Tinha ordenadeira, tinha tudo. Ah, o senhor mexia com vaca gado? Vaca de 5 mil cruzeiros cada uma. Mas peraí, a vaca era sua, tudo? Minha. O senhor entregava a cooperativa? Entregava. Eu sou cooperado da cooperativa aí tem 40 anos. Mas vale a pena entregar leite à cooperativa? Não. O leite, eu não posso reclamar, porque eu estudei meus filhos tudo com dinheiro de leite. Ah, então valeu a pena, né? Agora, valeu. Agora não sobrou dinheiro, porque meus filhos é tudo estudado. Aham. E aí eu fico pensando, eu não ganhei dinheiro, mas eu ganhei. Senão meus filhos estavam puxando inchada que nem eu. Tá certo. Não é verdade? Aham. Uhum. Tá tudo bem de vida. Legal. Tem filho na Índia, no Japão. Ah, é? Tem. Tá tudo pro mundo aí. Tudo pro mundo. Algum filho seu é muito parecido com o senhor? De dormir pouco, de ser trabalhador, de não conseguir ficar parado? São muito trabalhador. São trabalhador. São trabalhador. Mas nenhum chegou a precisar assim de trabalhar de empregado, não. Ah. Trabalhou. A maior parte deles trabalhou comigo. Ah, é? Porque eu tenho filho com 7 mulheres, né? Sim. 5 da legítima e os outros é das outras mulheres. Das outras. Né? E todo mundo combina tudo igual. Combina? Combina tudo igual. Como que o senhor conseguiu essa mágica? Não é o jeito da convivência, né? É a criação, o senhor acha? É a criação. Educação. É. Eu nunca tive ciúme. Não. Não. Mas peraí, 7 mulheres, uma vai ter ciúme da outra, não vai? Olha, aí eu não senti, não, viu? O senhor não percebeu isso? Não. Não. Essa mulher que eu perdi aqui, chamava Luzia Busato de Brito. Aham. Uhum. Que ela é italiana, né? Sim. É nome de italiana, né? Busato, é. Ela mandava doce pra minha mulher lá em Campinas. Aham. Uhum. Pra Legítima. Pra Legítima. A minha mulher, a minha ex-mulher vinha aqui dormir aqui em casa. E as outras todas delas que tem filho meu, tudo combina. Que legal, parabéns, viu? É. Muito legal. É o jeito de... Eu nunca bati no filho. Uhum. Nunca discuti com essa. É essa que morou comigo aqui. Ela tinha um pouco de ciúme de mim. Ah. Mas ela começava a falar, sabe o que eu fazia? Ah. Eu saía assim, né? Dava uma volta assim, voltava. A dona Luzia, só quer levar o pagamento da fazenda lá para a mulher? Ela falou, não pode ir. Eu sentia que tinha um pouquinho de ciúme, né? Mas também não tinha discussão, nunca discutimos. Com nenhuma das minhas mulheres, nunca discutimos. Que legal. Ô, seu Zé, como que é o dia seu? O senhor acorda que hora? Olha, eu não tenho hora certa de acordar, não. Tem dia que eu acordo uma hora, também já acabou a cama também. Não volta lá, não. Não volta mais. Eu venho lavar roupa, eu venho mexer alguma coisa na cozinha. Uma vez eu vou plantar paz de noite. Eu tinha porcada aqui em cima aqui. Tinha umas 20 porcas parideiras. Essa que tava com o nego agora? Esse chiqueirinho? Aquele chiqueiro ali. Eu criava porco ali, mas criava muito. Muito. Muito.
Mas criava na lavagem? Criava as matrizes, era na lavagem. As matrizes. Os porquinhos de abate era tudo separado. Ah, tá. Tudo separado. No fubazão, porque aí o dinheiro ia estar perto da gente. Tirava do bolo, mas logo com 60 dias voltava. Voltava. Eu criei muito porco aqui. Muito. Então, o senhor acorda uma hora, duas horas? Quatro horas da manhã, eu estou enjoado de mexer aqui. Mas o que, que o senhor fica fazendo de noite? Eu arrumo uma coisa, arrumo outra. É. Vou num canto, vou no outro, vou lá, conheço uma água, tá escapando. Sei. E aí o senhor leva as verduras todo dia na cidade, não? Todo dia. Todo dia leva? Todo dia. Amanhã eu tenho que levar 14 pacotes de couve, 20 pés de alface só para um restaurante. O mais é 5, 8, 10. E é direto. Sai de um, entra no outro. E eu ando de ônibus, hein? O senhor vai de ônibus? Vou de ônibus esses ônibus o dia todinho. Os motoristas já conhecem o senhor? Já conhecem. Todos eles, quando eu estou no ponto, que eu vou para outro canto, eles dão uma buzinada. Vamos embora, Zé, fazer agora não, daqui um pouco. Tá legal. Esses motoristas todinho, eu dou a face para eles. Ah, é? Dou. Dou pro motorista e dou para cobrador também, porque se é um conjunto, se eu der para um, tem que dar para o outro também. E o senhor almoça onde? Eu almoço só aqui em casa. Ué, mas o senhor vai antes, na hora do almoço o senhor volta? Como é que é? Não, eu venho aqui em casa 3 vezes no dia. Ah, tá. E não entro de casa, não. Ah, já fico por aqui mesmo. Já fico daqui, da porta pra fora. Ué, o senhor é uma personagem, viu? Oi? O senhor é um personagem muito diferente, nunca vi ninguém assim. Não? Não, o senhor não existe isso. O que eu falei com a senhora ontem? Que a dona Luzia falava comigo assim: você não é um homem normal, mas não eu é. Sou um homem igual aos outros mesmo. Eu não sou melhor do que ninguém. E agora que bem, depois que ela morreu, que eu venho sentindo que eu sou um pouco diferente mesmo. Agora que você está sentindo? Agora estou. Ah, mas o senhor pode ter certeza que o senhor é, viu? Eu tinha um boi Nelore, ele pesou 21 arroba. 21 arroba é bastante peso, né? Sim. Tinha um largato comendo ovo. Lá na fazenda de lá. Tinha uma cachoeirazinha assim. E eu falei, dona Luzia, eram umas 2 horas da tarde. Eu falei, dona Luzia, eu vou lá embaixo ver se eu acho aquele largato. Tinha um sopesal grande daqui numa casa que tem ali em cima ali. Ah, daqui naquele empório assim. E ela falou assim, eu vou junto com você. E ela com um prato de coalhada na mão, ela gostava muito de coalhada. Aí põe o Moisés devagarzinho assim, né? E vinha descendo umas 10 vacas pro morro abaixo assim, chegou na cachoeira. A vaca bebeu água, passou pro outro lado. E o boi ficou para trás. E eu atravessei lá pro meio do mato, no meio do sapezal, para ver o lugar onde é que o largato tinha um ninho. Aí ela gritou comigo assim, ô Zé, eu quebrei o meu braço, o boi quebrou o meu braço. Mas eu não entendi o que era o braço. Eu entendi que era o prato. Uhum. Quando eu chego com a perna dela, ela rolou uma barranceira aqui naquele pau lá. O boi deu um coice no braço dela, no braço esquerdo dela, jogou ela lá embaixo, aonde era uma valeta, que era valeta do monjolo. Sim. A água passava naquele coisa e estava rede de mato. Ela estava deitada lá no meio do mato. Ela tinha a estatura dessa menina assim. Uma vez mais gorda um pouquinho. Eu peguei ela no colo, trouxe ela aqui em cima, botei ela aqui em cima. Lá ia passando um inquilino meu de carro. Pegou ela e trouxe para a cidade para fazer, para internar ela por causa do braço. Ele veio só mais ela, um rapaz que morava lá em casa. Aí, na época de vacinar o gado, esse boi não quis entrar na seringa. E eu falei, ó, dona Luzia, eu vou vender esse boi. Não vende o boi, não, porque o culpado é eu, que eu fiquei encostado no barranco e ele me deu coisa, mas não vai matar o boi, não. Falei, tudo bem, não vou temar. No dia de vacinar, ele não quis entrar na coisa. E eu botei a vacina no bolso,
Ele não estava muito gordo. Se estiver gordo mesmo, não, ninguém segura, não. Eu peguei ele pro pescoço, derrubei no chão, peguei a agulha, vacinei ele e soltei ele. Na outra semana, eu vendi para um rapaz que queria ele para produzir. Eu falei, eu vou vender para você, porque é para produção, para matar eu não vou vender, não. Não, eu vou produzir, quando quer de matar, eu mando para outro matar. Então ela falou comigo assim, você não é um homem normal. Pegar um boi desse tamanho, a unha, e vacinar e botar a agulha no bolso, no bolso, e ainda chutar ele ainda, não é normal. Ô, seu Zé, eu sei que o senhor tem várias histórias, o senhor falou que precisa de 2 semanas para contar, né? Não dá, 2 semanas. Ah, não dá, é pouco ainda, né? A gente vai marcar outro dia pra continuar, porque... Pode vir quando vocês quiserem. Legal. Mas deixa essa lei marcada pra mim não começar daí. Isso, é, vamos deixar marcado aqui. Aí eu quero ir no banhado, quero ver se eu fazer cozinhar o frango no óleo, todas essas coisas aí. Não, o frango no óleo eu cozinho aqui. Tá bom. Beleza. Lá não tem fogão, não, mas pode fazer um barraco, daí fazer um fogão também. Legal. Ô, seu Zé, o senhor já me falou, mas eu vou perguntar de novo. O senhor conversa com Deus, né? Converso. O senhor pediu pra Deus, pra se tiver que deixar o senhor sem andar, que seja uma muleta, que seja uma enxada bem molada, né? Que seja uma enxada molada. Que mais o senhor pede pra Deus? Oi? Que mais o senhor pede? Eu peço ele, quanto ele puder me dar os anos de vida, e eu tô na mão dele, eu falo com ele. Eu lembro de Deus segundo, mas hoje eu fui muito ruim também. Já foi? Já. Mas gosto das coisas direito. Coisa direita, respeito. É o que eu mais gosto. Legal. Bom, então eu quero agradecer a Alexandrino e Valdomiro de ter trazido. Mas eu não aqui. Contei nada pro senhor ainda, não, nada. Mas eu vou voltar aqui, porque esse filme aqui já vai dar mais de hora já. Vai? Vai, já vai dar mais de hora. Tem muita história. Aí, pode ter certeza que eu vou voltar aqui. A hora que o senhor falar, o que a Alexandrina falar, eu vou voltar aqui. Pode porque voltar. Eu gostei muito do senhor também. O senhor é uma pessoa que eu vejo que o senhor tem uma firmeza, uma determinação, um amor à vida. Tem. Então, isso é uma coisa que nem o Valdomiro falou, isso é um exemplo para as pessoas de hoje. É. Nesse mundo de hoje, você falou das crianças que não sabem o que vai ser delas. É. O senhor é uma... É o que eu mais penso. Pois é, então. A gente já anda... Situação financeira, não. Mas tá boa. Mas eu penso muito nas crianças que vêm crescendo. Como que eles vão passar? Pois é. É. Nós da cidade é o que nós passa hoje, né? Então, vamos tentar passar algumas coisas boas pra eles, né? Pra eles se agarrarem nas coisas boas, né? Mas isso aí é importante pro senhor. O que é importante? O seu trabalho, isso aí, essas coisas que o senhor quer colher de mim. Isso é a coisa mais importante da minha vida, seu Zé. Isso que eu tô fazendo agora, nesse momento, é a coisa mais importante. É pra isso que eu tô vivo. É pra isso que eu existo. Tá certo. Tá bom? E eu vou pedir pro senhor, eu quero dar um abraço no senhor. Eu quero que o Valdomiro filme. Deixa eu contar só um pedacinho de plantação pro senhor. Vamos. Quer contar ou vai mostrar? Não, contar. Vou contar, então conte lá. Ó, todo mundo fala que é veterinário. É que não sei o que tem lá mais, não tem isso lá mais. O veterinário não sabe que vem, de onde vem um sapinho, só sabe. Sapinho? Sapinho. Eu não sei. Não? Não. E o veterinário também não sabe, eu sei. Se uma vaca parir, à noite, de madrugada, uhum. Primeiro que cai no chão da vaca, o bezerro, é o focinho. Aí ele bate no chão, o verme está em cima, quando ele chupa, ele leva o verme para dentro da boca e o nariz. Amanhece com o sapinho. Se ela parir lá para as 9 horas, 9h30 da manhã, já o verme desceu, porque o sol esquentou, ele desceu. Ele vem limpinho, o bezerrinho vem com a boca limpinha. Chega aí o vaqueiro, tira 50 litros de leite, ou 2 litros de leite, ou 10 litros de leite, ou 100, ou 1000. A mão dele está suja. Aí ele vai desgotar a vaca, o verme da mão do ser humano passa
no bezerro. Aí dá o sapim preto. O que vem do solo é cor de rosa. Da mão do ser humano é preto. E é curado com limão e sal. E o veterinário não sabe. E com eu limão sei, e sei. Sal? É, oi? Com limão e sal? Limão e sal. Mas como que cura? Que jeito? Pega a pontinha da língua. Põe a pontinha da língua dele assim. Rapa com a taquara. Faz uma faquinha de taquara. Rapa até quando começou a sair sangue. O senhor pega a tampa do limão. Põe em cima do sal. Esfrega nele assim. Daí uma hora ele está mamando. Porque muitos bezerros morrem. Porque ele está chupando, mas dói, ele não puxa o leite. Ah, não puxa. Uhum. E veterinário não sabe isso aí. É. E eu sei. Onde eu estava falando o negócio das vacas, quantas vezes elas morrem, qualquer tipo de vaca ou de um boi, é de 41 a 43 remuneração que ela faz. É. Todas elas. Qualquer uma vaca, qualquer um boi. É. Remoi. De 41 a 44. É. O veterinário não sabe disso aí. A não ser que ele para uma hora e vai contar, né? O senhor contou? O senhor contou? Pra saber? Já contei várias vezes. É de 41 a 44? De 41 a 44. 45 não chega. Olha só. Eu vou ela contar. É remoi, né? Eu vou contar agora. Vou contar. Oi? Eu vou contar agora também. É. Eu vou prestar atenção pra ver como é. É que ela tem três estômagos. Hã? Três estômagos, né? Três estômagos. Grosso, médio e fino. Muitos perguntam pra mim como é que porca minha pare três vezes no ano. É a coisa mais fácil. Saúde pro leitão e saúde pra porca. Só que é oito sapos também. Oito sapos. Se passar de oito sapos, já não produz mais. É, né? É, vamos? Vamos nós então? Vamos nós. Não, mas peraí, deixa eu dar um abraço nele. Mas, vem aqui, ó. Vou tomar café, vou tomar café. Não. O senhor é que precisa dormir pouco, nós precisamos dormir muito. Nós é normal. A gente é normal. Vou dar um abraço nele. Obrigado, seu Zé. Nada. A gente vai voltar. O senhor é uma pessoa muito legal. Eu fiquei muito feliz de ter conhecido. É? De novo, agradeço a Alexandrino Valdomiro. E espero voltar aqui para o senhor poder contar... Conta quantas vezes eu quiser. Mais essas coisas igual do sapinho, igual do remoê e tal. Toda essa sabedoria que o senhor tem, que para mim é muito valioso. É valioso. Tá bom? Obrigado, viu? Um abraço. Oh. Gente, abraço igual do seu Tião Vaz, de adolescente. O homem tá forte, o homem tá vivo aqui, ó. 89 anos. É, 89. Deus ajude o senhor a continuar com essa saúde, viu? Amém. Amém, amém. Já vai voltar então. Vou voltar com certeza. Um abraço todo mundo aí então, vai. Abraço. Legal. É, obrigado, gente. Legal. Tchau. Eu moro em São Francisco, Xavier. Onde é você? É, então eu passo sempre aqui. É. Eu não sei, a ver se eu ver que tá aberto, eu dou uma parada. Ou se não, a Alexandrina combina com o senhor pra mim. Na hora do dia. Ele não tá. Não. A luz tá aqui dentro, não. É. Na hora do dia eu tô por aqui, ó. Tá. É. Tá bom, aí eu dou uma parada. Se é pra acontecer, a gente vai se encontrar. Encontra, sim. Legal, mas eu quero voltar, sim. Mas você pode ser um dia de domingo. Pode ser, o dia que for. É um dia de domingo? De domingo, qualquer dia que você quiser. Qualquer dia, né? O horário, eu tô aqui. É que domingo é ruim que passa muito carro aqui, né? Muito carro. Uma zoada, né? O senhor vem de carro. Eu venho de carro, eu tenho carro. Você tá dirigindo ainda, né? Ainda tô. Eu não tô, não. Só dirigi um ano e meio depois que tô morando aqui. Sei. Mas o senhor tem carta? Tem. Tem carta, tem. Tudo. Eu parei porque a minha vista não tá muito boa. Né? O senhor não usa óculos, nada? Não uso. Nada? Não uso. É, eu tenho que usar. Tem que usar, né? É, pra ler, né? É. Pra ler, pra usar aqui. Então tá bom. Gente, ó, prometo que eu vou voltar, porque se aqui Deus esse quiser. Homem tem muita história. Se Deus muita quiser. Muita história boa. Legal, obrigado, Valdomiro. É isso aí, gente. Então, eu vou tomando vocês, uma hora de café, gente. Vou filmar só vocês saindo aqui um pouquinho. Não, não quero mais. Aqui, ó. O feijão, eu trouxe o feijão pro senhor plantar. Veja aqui no prazo que dá certo. Seu Zé, aqui, ó. Seu Zé, só um minutinho. Ó.
Ele nasce.